Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um jogo novo chamado Corrida de Formigas! Ou Teen Run. Teen Run. Deve Teen ser assim Run. Que fala, né, Gabi? Acho que sim, Shirley. Como que funciona esse jogo, Gabi? Eu não sei. Nesse jogo nós somos formigas. Temos que ir correndo para pegar mais formigas, para juntar várias formigas e assim ficarmos mais fortes. Porém, no meio do caminho tem obstáculos. Ah. Pode ver que tem uns homens gigantes aqui, ó. Ah, são pés aqui. Na verdade, eu acho que não são homens gigantes, deve ser homens com tamanhos normais. É que a gente fica muito pequeno, né? A gente é uma formiga, né, Gabi? Mas antes de começar aqui esse jogo, a gente vai fazer o desafio do like! No desafio do like de hoje vai ser um desafio diferente, Gabriel. A gente vai fazer bate palminha, sabe? Bate palminha, bate. Não é bate palminha que eu conhecia, não. Como que é? Não sei como eu conhecia. Então você não conhece. Deixa eu te explicar. Mas quantas vezes a gente vai bater? A gente vai bater 10 vezes. E você tem que deixar o seu like nesse tempo. Porque a gente vai bater rápido. 1, 2, 3, agora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou! Gente, é bom essa brincadeira. Conseguiu deixar o seu like? Escreve nos comentários em qual dos números, né? Então vamos começar aqui a nossa corrida de formiga, Gabi. Certo, começa você. Eu começo? Você é uma formiguinha rainha, você é, hein? Sou uma formiga rainha. Cuidado com os passos, perigoso. Perigoso. Eles andam pela... Que? Olha, Gabi, você viu? Eles tentam pegar as formigas. Eles tentam pegar as formiguinhas. Gente, o que que fez? Não sei. Ah, eu cresci, Gabi. Cresceu? Eu vou virar uma formigona. E vai lutar contra os humanos? Olha! Caramba! Eu tô pegando o ouro deles. Por que você quer ouro? Pra montar a minha própria estátua de ouro, Gabriel. Certo. Que sensacional. Que inútil, hein? Inútil, é. Pra que construir isso? Mas viu que ela cresce, né? Olha ela dançando, que bonitinha. A dancinha dela. Lá vou eu, Xi. Toma cuidado com os passos. Olha, quase. Vai chegando pertinho. Certo. Vamos pegando as outras formigas pra gente crescer. Ó, já cresceu. Cresceu. Olha ali, ó, veneno de formiga, tá escrito. Sério? Você não tá ouvindo o que eu tô falando? É mesmo, Shirley? Eu toquei e perdi um monte de formiga. Perdeu. Vai, pega. Agora esse... eu vou pegando os humanos. Pega. Os ouros dos humanos. Que formiga malvada eu virei. Quem fez esse jogo foi uma formiga. Fiz uma escultura de avião. Avião. Ficou bom, viu, Gabi? Você viu que ele tá colecionando? As formigas vão dominar o mundo. Na lateral ali, ó, tá colecionando. Olha, refrigerante. Cuidado. Ah, tem que ficar pertinho aqui. Agora pega um monte de formiga. Você vai crescer agora, hein? Vem, galera. Cresceu. Vem, olha aqui, Gabi. Cuidado com veneno, Xi. Veneno. Olha o carro. Meu Deus, o carro. Cuidado, carro. Venham agora. Olha aqui, ó, a escultura, Gabi. Ah, sim. Ó. Certo. Uá! No... Não tinha terminado! Ah, agora acabou o avião. Acabou. E começou a próxima escultura. Legal, legal. Acho que vai estar na lateral, então, o avião e a formiga. Somos formigas e escultores. Escultoras. Que isso? Uma pessoa tentando queimar as formigas. Sou uma lupa. Nossa, tá ficando perigoso, hein? Por isso... Olé! Vamos atacar, Gabi. Vamos atacar esses humanos. Olha os carros, cuidado. Lá na frente. Pode deixar. Nós vamos crescer e dominar a raça humana. Vamos. Aí, olha aí, ó. Vai lá, sai da frente, carro. Vai, Gabi. Beleza, pegando aqui as formigas. Pega o máximo de ouro que você conseguir, Gabi. Agora vocês vão ver. Olha lá, a escultura ali tá do lado. Eu vi. O que é isso? A gente construiu agora um camelo? Um cavalo? Cachorro. Não sei o que foi aquilo. Mas a gente ficou feliz. Olha isso, Gabi. Tem dois agora queimando. Quantos humanos malvados. Cuidado. Tentando eliminar. Mas a gente vai o quê? Crescer, Gabi. E dominar. E dominar. Ó. Uou. Toma, humanos. Toma. Cuidado com os carros. Cuidado com os carros. Agora, eu pego qual? Gente, não dá pra pegar... Shirley, você perdeu formigas. Perdi. Não deixa as formiguinhas morrerem. Ó, cresci, Gabriel. Vem aqui, vem. Atropela aqui. Tudo. Vem. Pega o ouro deles. Isso. E agora, acho que vai ser um pato, hein, Gabi? Um pato, Xi? Eu acho. Olha lá, os pezinhos. Mas as formigas não gostam de açúcar? Gostam. Por que ela quer tanto ouro? Não sei, pra comprar muito açúcar. Pode ser. Uma boa estratégia. É, Gabi? Olha lá na frente, nossa, gente. Tem uma formiga de ouro ali. Olha, ficou rápido. Quando você vira, você fica mais veloz. Olha o carro, Gabi. Olha a marreta, cuidado. Olha. Nossa, tá ficando difícil, Xi. Vários obstáculos agora. Vai. Beleza. Nossa, a gente já é dourada. Pega tudo, Gabi. Pá, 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 pá.
Pegou todos. Vamos construir a nossa galinha. Galinha, viu? Falei. E ela sobrou ainda pro próximo, Gabi. O que, que será que é o próximo, Xi? Não sei. Gente, olha, tá ficando difícil. Tá ficando difícil. Tacos de golfe, cuidado. Cuidado com as bolas, cuidado com o taco. Olha, esmagou a minha amiga ali na frente, viu o que eu vi? É mesmo, tadinho. Esmagou. Mas agora eles vão ver só. Eles vão ver só, que eu já tô maior. Cada vez maior, cada vez maior. Não perca, formiga, Xi, não perca. Você viu? As pedras saíram da frente. Vem aqui, me dá. Me dá, me dá. Me dá. Ai, perdi. Nossa. Shirley, que formiga você é? Ai, que eu tava correndo mais rápido que eles. Eu fiquei muito veloz. A formiga nem dançou. Nem dançou pela primeira vez. Foi um fracasso. Ela falou, podia ter feito melhor. Podia ter feito, com certeza. Vai, Gabi. Vamos lá. Ó, cuidado. Desviei ali dos passos, né, Xi? Já pensou? Olha. Quase pisa. Ok, já cresci. Cresceu. Vai. Vou ver por aqui. Vem pela lateral. Ali. Isso. Estou ali. Muito bem. Olha. Olha, Gabi. Olha o meu tamanho. Agora é só pegar os ouros. Por que você conseguiu pegar mais que eu? Porque eu sou bom, né? Você tá mais ligeiro. Sua formiga tá correndo não tão rápido. A minha é muito veloz. A minha não dançou. Porque não completou. Será que é por isso? Não sei. Ela tá ficando triste, né? Acho que tá cansando. Tá cansando. Ai, de novo. Xi, cuidado com a lupa. A lupa tá aqui, hein, Gabi? Beleza. O veneno. O veneno. Não se preocupe. Outra lupa. Ó, ó. Querendo me pegar. Aqui, ó. Minhas amigas, Gabi. Ficou grande. Ficou. Amigas, tirem as pedras. Boa! Ups, trabalho em equipe, né, Xi? Que lindo trabalho lindo, em equipe. Lindo, lindo. Agora a parte que você é ruim. Eu não sou, Gabi, ó. Quase. Perdeu. Faltou um. Mas eu acho que ela vai dançar agora, hein? Será? Olha lá. Dançou. Vamos lá. Uma formiga pode parecer fraca, mas quando se junta ao seu bando... Nossa, você tá se perdendo bastante, hein, Gabi? Tô, né? Tá. A união faz o quê? A força, né, Xi? É, você viu? As outras tiram as pedras pra você passar, Gabi. É um trabalho lindo em equipe e a gente vai dominando o mundo. O mundo. Destruindo quem é malvado. E fazendo várias esculturas de ouro. Isso. Que isso, né? Ah, um gato. Um gato. Bora lá, hein, Gabi? Vai. Vamos ver qual que vai ser a escultura da vez. Os humanos também não são muito criativos, né? Não. Porque eles estão sempre usando as mesmas técnicas, que é queimar com lupa e jogar golfe. Mas olha como ficou maior zonas, Gabi. Gabi, quantas esculturas faltam ali, ó? Conta ali na lateral pra ver se tem... Quantas faltam ou quantas a gente já fez? Quantas faltam? Se tem algum buraco faltando? Não, Xi, não tem buraco faltando. Não, ele vai aumentando então, né? Isso. Só vai, joga. Dança, formiga. Não dançou. Não dançou. Deus. Aqui estamos nós. Olha. Ó, ó, esmagou. Esmagou só uma. Coitada. Mas beleza, ó. Nós somos em várias, Xi. Ninguém vai conseguir nos parar. Será, Gabi? Talvez uma ou outra pare, sim. Ixi. Olha lá, ó. E esses carros aqui? Os carros, acho que se te acertar, te atropela. Olha lá, viu? Passou na frente. Perdi. Foi o que aconteceu uma. Comigo. O que, que é isso? Estão construindo agora uma casa pra gente uma morar. Uma torre. Tem muita lupa te queimando agora. Muita. Deixa comigo, Gabriel. Cuidado. Tá tudo sob controle. Desviou de um. Beleza. Ah. Nossa, velho. Ela foi pro mesmo lado, a lupa. Ela andou. Você é ruim. Você fez todas as formiguinhas queimarem. Coitadas. Machi, não. Ó. Presta atenção, né? Ó. Cuidado. Claro. Agora você já sabe, né? Assim fica fácil. Eu já passei? Eu não acredito que você fez isso com as nossas formigas. Tem que ser muito tonto. Opa. Quase. Foi poucos, foi poucos. A gente tá indo bem. Vamos, formigas, vamos. Vamos dominar esses humanos. Humanos malvados. E os humanos que não são malvados? Será que a gente perdoa? Não sei. Ah, tem mais coisa ainda. Não tinha terminado. Por isso que não tinha dançado. Ela só dança quando termina. Ela só dança quando termina. Ah, uma árvore. Esse agora uma árvore? Uma árvore de Natal, hein? Digo mais. Hã? Por quê? Porque eu vi ali. Por pouco já reconheci. Cuidado com o veneno. Cuidado com o veneno, Xi. Perdi algumas, Gabi. Isso é muito normal numa batalha. É, realmente. Não é? É, aí você me pegou. Viu? Ó. Beleza. Tô tentando deixar o máximo de formigas inteiras. Pega os humanos, os ouros dos humanos. Ó. Joga. Falei! É uma árvore de Natal. Mas não estamos no Natal ainda. Mas não importa, Gabi. A árvore de Natal é pro ano inteiro. Eu nem queria desfazer a minha. Próximo level, level 17. E eu já vou correndo, ó, porque eu tenho pressa. Ah, eu ia salvar umas formigas, não consegui, Xi. Nossa, também, né? Olha o tanto de carro que tem ali. E agora? Tamo preso. Mano do céu, você viu isso, Xi? Eu vi. Gente.
Gente, foi quase todas as nossas formigas embora. Gente, e ela... Tadinha. Mas conseguiu pegar pelo menos um ouro, né? Conseguimos. Olha lá, de Natal mesmo. É mesmo. Você acertou. Bora lá, então, pra ver qual que é o próximo, hein? Leva 18. Cuidado. Vem cuidado aqui com as pegadas. Isso. Não se preocupe. Eu me preocupo está porque... Tá tudo sob controle. É você que tá jogando. Como não Ui, me preocupar? Perdi algumas. Tô falando. Faz parte de uma batalha. Você não pode usar essa desculpa pra sempre, Xi? Claro que eu posso. Olha lá, ó. Homens malvados. Cuidado com o Chapolin. Querem me... Oh. Ah! Oh. Uou! Só pegar os ouros agora. Ai, perdi dois. Que é isso? Tem patas. Ah, esse é um porco. Ou um búfalo. Não sei. Ou um elefante. Não sei. Não sabemos. Você quer que a gente continue esse jogo pra descobrir o que tá sendo construído aqui? E o que mais vai acontecer, né, Gabi? Porque parece que sim. Tá ficando cada vez mais difícil. É cada vez mais desafiador, Xi. Então escreve nos comentários aí pra gente saber que você quer que a gente continue, beleza? E agora vamos para o momento dos beijinhos? Boa! Beijos pra Bela, do @belinhacarmo. Aê! Beijos pra Yasmin Aparecida, Sloboda, Candião de Taubaté, São Paulo. Que legal! Beijos pra Verônica, de Capão da Canoa, Rio Grande do Sul. Muito bom! Um super beijo pra todos vocês. Muito obrigado por mais uma vez assistir o nosso vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e também segue a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela, ó. Não esquece que a gente posta vídeos aqui todos os dias, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!